Olha a vaca correndo. Eu odeio ele. Não, mano, eu não aguento mais tomar dano, velho. Que saco. Sai. Sempre bom. Cadê? Vou te Cadê deitar você, na filha? porrada. Tô te ouvindo. Olha a galinha me atacando, mano. Qual que é a brisa? Mano, eita porra. Eu não tô num lugar pra levar cabeçada de mulher qualquer como você. O porco dele é cabeçada. Ele vai dar uma cabeçada nela. Tchau, filho. Só espero que ele não dê uma cabeçada em mim, mano. Também. Rapaz, que porquinho bravo. Tá porra.